O que é isso? Fora daqui! Anda, saia! Sua perdida! Como ousa! Não ouviu o que eu disse? Saia daqui! Ela o está desonrando. Sentem-se. Estão vendo? Se fosse mesmo um profeta, teria reconhecido o tipo de mulher que ela é e não permitiria que ela o tocasse. Por favor. Mulher. Eu sei que não sou digna. Trago amargura no olhar, a vergonha me faz chorar. Estou aqui, estou aqui. Trago amargura no olhar, a vergonha faz chorar, estou aqui, estou aqui. Me julgam sem me entender pelo que fiz. Trago marcas do desprezo, humilhação. Pedras querem me ferir, perdoa. Filha, não vim te julgar, quero que fique em paz. Não peques mais, não peques mais. Tudo novo se faz, quero que fique em paz. Não peques mais, não peques mais. Na areia a sua história escrevi, de perdão, nova vida pra você. Dou minha vida, minha paz por ti. Certo credor tinha dois devedores. Um deles lhe devia 500 dinheiros e o outro lhe devia 50. Sabendo que os devedores não tinham como pagar, decidiu perdoar a dívida dos dois. Me diga, qual deles amou mais o credor? Aquele que devia mais? Julgaste bem. Você. O que procura? Perdão. Como se fosse fácil. Simão, entrei na sua casa e você não lavou os meus pés. Essa mulher lavou os meus pés com suas lágrimas. Os secou com os seus cabelos e os ungiu. Você não ungiu minha cabeça. E ela ungiu meus pés com um perfume. Sim, mas... Por isso te digo que seus muitos pecados lhe são perdoados. Porque muito amor. Mas aquele a quem pouco é perdoado, pouco ama. Você está perdoada. A tua fé te salvou. Vai, pai. Quem ele pensa que é para perdoar pecados? O Messias. Vamos, mestre. Vamos.